Bora? Isto é lindo, esta música é linda. Até para andares na fila, és um monstro. Ai, graças do moço. Olá! Olá! É? Bora! E olá! Olha, quando eu apitar, vocês passam por aqui e cumprimentam os amigos, está bem? Vocês deixam estar, quando eu apitar, vocês passam. Vai cumprimentar. Cumprimentar. Fica na fila, esperas, esperas que não precisamos apertos, é só ficar, é isso, aperto mal. Vai, vai Diogo, sai. Okay. Ah, acompanha o árbitro agora. Aqui, assim, ó. Aqui, chega à frente. Bora aqui. Vamos lá. Diogo, aqui. Para trás, William.
Olha, olha para ali, olha para ali. Vamos lá, Diogo, vamos fazer a fotografia? Aí agora mais perto. Isto logo vai, podem ver na televisão, vai passar na televisão logo. Daqui a pouco tempo passa logo. Se chegar ao Facebook. Se eu tiver tempo hoje de descarregar isto tudo. Se tiver tempo, quem esteve? Agora bater palmas, vai bater palmas, vai no ar, vai.